Olá pessoal, hoje, como dito no último vídeo aí, eu vou falar sobre a minha avaliação, minhas impressões desse mouse aqui, o Keychron M3. Eu adquiri esse mouse aqui no dia 24 de novembro de 2023. O valor que eu paguei nele foi R$ 341,89. Esse valor é referente ao preço do produto, o valor do frete, mais os impostos. Esses três itens compõem o preço total que eu paguei nele. A data que eu avaliei esse mouse e estou gravando o vídeo é no dia 23 de novembro de 2025. Ou seja, praticamente 2 anos de uso do mouse. Nesses 2 anos, um período ele não foi meu mouse principal, mas a maior parte se tornou praticamente meu único mouse. As minhas motivações para a compra desse mouse. Inicialmente, né, antes de adquirir este mouse, eu utilizava como mouse principal o Logitech G903, que oferecia 2 modos de uso, né, o com fio e o sem fio via rádio, pelo receptor USB de 2.4 GHz. Pois bem, o problema é que às vezes eu esquecia de levar esse receptor para a empresa quando iria trabalhar presencialmente. Além do risco de perder o receptor, ter que usar um mouse genérico ou até mesmo ter que usar o touchpad do notebook prejudicava muito a minha produtividade. Já vinha pesquisando bastante sobre o Keychron M3 e acompanhava seu preço há alguns meses, quando surgiu uma promoção de Black Friday no site da Keychron. Aproveitei e comprei ele por $39. Como esse valor, que é o valor do mouse em si, aí teve acréscimo de mais $10 referente ao frete. E depois do frete e do valor do produto, foi calculado os impostos. Não lembro se era só ICMS ou ICMS e IPI também. Eu acho que eram os 2 impostos. Sei que totalizou aí mais 140 e poucos reais, quase a metade do valor do mouse. Como eu já conhecia a marca, a Keychron, né, pelas avaliações da qualidade de seus teclados, que eu via muito reviews de vários modelos de teclado dele no YouTube, eu resolvi apostar no M3. Tinha 2 cores, né? Branco e preto. Até hoje, até a data de hoje, tem só essas 2 opções de cores, o branco e o preto. Eu já queria muito comprar um branco na época, mas eu ficava com medo de manchar e não quis arriscar e comprei o preto. Vocês podem ver aqui, ó, que para 2 anos ainda está muito bem. Está muito bem apresentado ainda. Tá umas leves marcas de uso aqui, ó, do dedo, ó, nos botões, ó. Mas o scroll, os botões, o ajuste de DPI, os botões de navegação laterais estão tudo funcionando perfeitamente ainda. Minha experiência no início, o M3 ele foi excelente para mim. Os 3 botões, os 3 modos de operações deles era excelente para mim. Que são rádio, fio e Bluetooth. O rádio também, assim como o M3, era via dongle USB, né? Só que esse aqui ainda tem um dongle USB melhorado, porque ele vem com 2 dongles USBs. Um USB-A e o outro USB-C. O USB-C eu nunca cheguei nem a testar, mas vem junto também. E ele tem também um adaptador, né? Um adaptador extensor, para você deixar o receptor aqui perto da mesa, perto do mouse, em cima da mesa, se você quiser, para quem precisa aí de maior taxa de frequência de comunicação com o computador. Não era o meu caso, nunca senti falta disso. Muito pelo contrário. Assim, já no modo cabeado, que é que eu uso mais, não vejo motivo de ficar usando sem fio, ele já me dá 1000 Hz de frequência. Então, para mim, os 120, acho que é 128, 150 que o Bluetooth já me atende. Talvez para jogar possa sentir uma diferença, mas eu nunca senti necessidade de DPI alto, não.
Para mim, qualquer coisa atendia. O que me afeta muito é pixel por polegada quadrada. E como eu uso tela grande ou mais de um monitor, me ajuda a ter um pixel por polegada quadrada bem alto, porque aí me ajuda na movimentação de uma tela para outra e de um canto para outro. Uma remada curtinha assim, né? Se eu fizer ela rápida, ela já vai de um canto a outro da tela. Não me atrapalha muito. Continuando, né? Me facilitou muito, né, no início para atendia muito minhas necessidades no início, porque era muito fácil alterar pelo meu PC pessoal e o meu notebook corporativo. Então, simplesmente aqui vinha na chave aqui, deixava sempre um no Bluetooth, o outro no cabo. Se eu não me engano, na época eu deixava um no cabo e um no dongle. Aí eu vinha só aqui e mudava, chaveava para qual que eu queria usar, dava aquela clicada que eu precisava e voltava para o outro. Aqui nesse outro aqui é o controle de DPI, né? E aqui as frequências de operação dele. Eu não vou me atentar muito às funcionalidades dele, porque o objetivo aqui não é fazer review, né? Aquele review de unboxing, de apresentar produto. Já tem milhares de vídeos dele na internet, qualquer produto que eu mostrar aqui. O meu é mais da experiência de uso mesmo, é me atentar mais à minha experiência de uso, de falar como é que é o comportamento do equipamento, do periférico, do componente do PC, ou de qualquer outra coisa, uma bicicleta, um chinelo, qualquer coisa, falar da experiência do uso, não das características do produto em si. Então facilitava muito. Eu vinha aqui, clicava, entendeu? Terminou o expediente, pum, clicou, jogou, mudou, você já joga para o outro PC. Na época ainda não tinha o KVM ainda. Não tinha o KVM, então isso aqui me ajudava muito. Aí, tanto no teclado quanto no mouse, eu mudava o modo, trocava aqui. E no monitor, fazia no monitor também e trocava no monitor. Então, tipo assim, fazia a comutação manual, periférico por periférico. O KVM já é um simples botão, já vai os três. Que também tem aí já tem avaliação do meu KVM atual no canal aí. No final do vídeo, pretendo botar o link aí tanto do mouse anterior quanto do KVM aí para quem quiser acompanhar. Mas vamos à minha conclusão. Pelo valor que eu paguei, eu me arrependi de ter comprado. Não compraria novamente. Hoje eu considero mais prático ter mais de um mouse, cada um para uma finalidade. Acredito que qualquer modelo, né, independentemente da marca, do fabricante, irá apresentar problemas semelhantes no seletor, principalmente quando usado de forma intensa, como foi o meu caso. Então esta é a minha conclusão. Tá aí, isso é bem pessoal, né, para o meu gosto, o meu uso. Pelo valor que eu paguei nele, 300 e pouco, hoje eu compraria 2 de 100 e pouco na China, deixaria um só na mochila para levar presencialmente, sem correr risco de perder o dongle Bluetooth, sem nada, e ainda não teria o desgaste da peça, que mesmo que eu comprasse qualquer outro, eu acredito que vá dar problema na peça. Então, tá aí, fiquem aí no canal para ver mais outro vídeo, se manifeste de alguma forma, para ver que está servindo para alguém esses vídeos. Deixe um like, um comentário, alguma coisa, porque eu gostei de fazer o texto antes de preparar. E para mim é suficiente, por deixar arquivado os textos já me serve. Mas se o vídeo estiver servindo para alguém, estiverem gostando, dá um like aí, um sinal de fumaça, dá um far mais um aí nos comentários, só para ver que serve para mais alguém esses vídeos. Tá ok? Até a próxima, galera. Fiquem aí com os vídeos das sugestões de outros equipamentos que eu já fiz aqui no canal.